As inscrições estão abertas para estudantes que ingressarão no sexto ano do ensino fundamental, período da tarde, e primeiro ano do ensino médio, período da manhã. Cabo Daniela, da equipe de transição do Colégio Militar de Pato Branco, destaca os critérios para a inscrição. Para fazer as inscrições é através do link Processos Classificatório, cpm.com.br. As inscrições são feitas exclusivamente pela internet. Tem custos? Sim, tem custo de R$ 95 reais a taxa de inscrição, mas ah, os, os alunos que têm suas famílias cadastradas nos programas do governo poderão pedir a isenção da, da taxa de matrícula.